nossa convidada de hoje do Jornal do Ténis é Inês Escaleiras Terpes. Ela tem 12 anos, é isso? Sim. Inês, como é que tu começaste a jogar ténis? Eu tenho dois amigos meus na escola, na turma, que a mãe deles foi campeã nacional. A sério? É a Joana Pedroso. Ah, muito bem. E eles eram meus amigos no primeiro ano e eles convidaram-me a ver se eu queria jogar ténis, tinha 7 anos. E foi em maio que fui lá uma aula de vermelhinhos e depois gostei. E a mãe deles, a Joana, também disse para eu ficar e como não fazia mais atividades, fiquei. Quem é que foi o teu primeiro professor nesta aula? Você lembra? Não te lembras? Foi um que nós chamávamos de Ginho. O Ginho? Uhum. Ainda está lá. Tá. E depois, como é que foram? Passaste por outros professores? Quem foram? Tive muitos. Mas eu fui dos vermelhinhos para os laranjinhas muito rápido. Foram para 6 meses. Menos, talvez. Depois dos laranjinhas foi com o professor Mourão. Talvez. O Mourão? Sim. Também fiquei lá há pouco tempo. Para aí, sei lá, 3 meses. Depois fui para os verdes. Era o professor Miguel Ribeiro, que até hoje é meu professor. Uhum. E falo sempre com ele. Ele dá-me treinos. Depois, dos verdinhos. Ainda passei lá algum tempo. Foi, bem, sei lá, 5 meses, diria. E passei logo para a Baladura. E a partir desse momento, começaste a ter, a fazer muitos torneios, a ter resultados. Uhum. Quando é que percebeste que o ténis ia ser mais a sério? Uma coisa foi entrar para fazer desporto. Quando é que percebeste? Afinal, eu tenho algum jeito e vou continuar a fazer, e a ganhar torneios, etc. Eu, quando comecei a jogar ténis, logo na primeira aula, foi lá um senhor, que é o pai do Saraiva, do Bernardo, e disse logo que eu tinha jeito. E eu não acreditava muito. Mas depois comecei a ir para os verdinhos, comecei a ganhar torneios. Nos laranjinhas não tinha resultados, mas depois nos verdinhos já tinha. Comecei a perceber, talvez até eu seja boa nisto. Qual foi o momento em que tu percebeste mesmo? Foi na Vanguard? Sim, porque foi quando eu joguei contra estrangeiras e consegui fazer resultados. O melhor que fizeste foi... No Porto. No Porto. Ganhei. Ganhaste no meu clube. Etapa. E no teu clube? Teve um sabor especial? Teve, definitivamente. Ainda por cima com a tua família lá. E também foi lá a Joana Pedroso ver a minha final. Também foi bom para ti, não é? Foi lá a tua madrinha, digamos assim, no ténis. Sim. Olha, e quem é que sofre mais, o pai ou a mãe? A mãe. A mãe sofre mais? A mãe. E o pai sofre, mas não mostra isso? Eu diria que sim. A mãe está sempre a querer saber os resultados em casa. Olha, como é que é a tua rotina? A tua rotina mudou muito, uma vez que tens que treinar quase todos os dias, ou não? Todos os dias. Sim, mudou. E a escola não facilita, porque sai todos os dias às 5, entro cedo. E eu saio da escola às 5, depois vou para o treino. Fiz boa aluna? Tive as melhores notas. A sério? Uhum. Foi muito bom. Sim. Se um dia não quisesse jogar ténis, o que é que ia ser? Não sei. Eu acho que... Não sei, eu nunca pensei nisso porque acredito que vá ter futuro no ténis. Ok, bem visto, bem visto. Mas qual não é sei. Uma área que te agrada? Não sei, eu não iria para... Acho que não dá para boa doutora, de certeza. Ok. Vejo a minha mãe ali com coisas de engenheiro e também não me interesso muito. Eu não sei. Não sabes, muito bem. Vamos então à rotina. Estavas a dizer como é que é a tua rotina diária? Saio da escola às 5 e entro às 8h40. Uhum. E saio da escola às 5, depois, quando tenho físico, entro às 6. Sou Jorge Ramiro, hein? Mas ele saiu do CTP. Ah, foi? Foi para o futebol. Okay. Saiu há pouco tempo. Depois, quando não tenho físico, que é raro, entra às 7 e vai das 7 às 9. E o físico é só uma hora, é das 6 às 7. Todos os dias, isto? Sim. E segunda é das 5 às 8, porque é o CDN. Onde é que arranjas tempo para estudar? Eu não estudo. Estás muito atenta nas aulas, é isso? A minha mãe diz-me sempre para eu estar atenta e assim não tenho que estudar. O problema é mais os TPCs. Pois. Tento fazer durante as aulas. Para fora? Torneios de vais para o Torinotinho? Tenho sempre uma amiga minha que me manda as coisas. Uhum. Depois eu trago-lhe sempre uma lembrançazinha pequenina. Ah, é? E ela manda-me sempre as coisas e pronto. O que é que os teus amigos dizem na escola, sabendo que tu és jogadora de ténis? Sempre que eu falto, eles perguntam logo, então foi um torneio? E eu digo sim. E eles perguntam logo se ganhei. E os meus amigos são interessados, vá, em querer saber se eu ganhei, se perdi. E eles também gostam de saber o meu ranking, também me perguntam, os professores também. E acho que os meus amigos me ajudam, porque nenhum deles me goza e quando eu perco eles não me dizem que... Pronto, sou má. Olha isso,
falar em ranking, tu és a número 1 nacional. Sim. Como é que, quando isso aconteceu, como é que ficaste? Eu fiquei muito contente. Eu lembro-me que estava na escola e o ranking atualizava na CIA e eu fui aos computadores na escola e vi lá. E nesses esteves número 1. Como é que sentes isso? Eu senti que depois de 2 anos, tanto torneio, pronto, cheguei ao objetivo. O primeiro objetivo, digamos. Claro. O primeiro objetivo. Quais são os teus objetivos no torneio? Então, ganhar o campeonato nacional. Eu gostava de jogar o Roland Garros. É o torneio que mais gostas? É. É a terra batida? Gostas mais de jogar em terra batida? Eu gosto mais de jogar em terra batida, mas eu acho que é o melhor em piso rápido. Tem visto, tem visto. Olha, e tens alguma referência no ténis? Alguma jogadora que tu sigas e que um dia gostaste? Jogadora de ser como... não tenho, mas eu gostava de ser como o Federer. Como o Federer? Uhum. Gostas da maneira de jogar, da maneira de ser. Falaste há bocado na importância que a Joana Pedroso teve para ti, porque tinha os dois filhos que jogavam ténis e disse-te para ir lá experimentar. Sim. Tu já pensaste que também podes fazer isso com mais colegas na escola, por exemplo? Já fizeste isso? Não. Não. Por acaso... Um dia dizer, olha, venham experimentar o ténis. Por acaso foi bem visto. Nunca disse isso. Sabe. Mas agora talvez já seria tarde para criar os jogadores. Pois, mas para criar os jogadores, se calhar para chegarem ao nível que tu vais chegar, eventualmente. Agora, para jogarem como desporto, como recriação, se calhar até, quem sabe, um dia dizes assim, vamos ter um dia, um Experience Day, neste caso no Clube Ténis do Porto, venham experimentar o ténis, imagina que em 10, 2 ficam. É bom, conseguiste trazer 2 pessoas para o ténis. É bom, mas os meus amigos andam muito no vôlei, que é na escola, uhum. E assim os pais não têm que estar sempre a levá-los e dá mais jeito. Pois. Isto também é uma parte complicada, não é? Que sim. Os torneios, os teus pais sofrem muito, têm que despender muito tempo. Ou é um investimento também em ti, na maneira como tu fazes uma vida saudável? Acho que é, porque a minha mãe diz-me, e o meu pai, que se eu não tiver assim, as melhores notas, saio do ténis. Ups. Porque eles dão importância à escola, muita importância à escola. E por isso, ou eu tenho notas boas, ou começo a fazer menos ténis. Por isso tu és uma excelente. Por isso eu tento dar o máximo. O ténis é muito importante na tua vida? É, sem dúvida. São 5 anos depois de teres começado a jogar, uhum. Portanto, neste momento agora não vivias sem ténis? Não. Quanto seria tempo, muito qual é, estranho. Qual é o máximo de tempo que já tiveste sem pegar uma raquete? Sei lá, uma semana, quando eu vou de férias, 15 dias. E custa muito? Não custou porque estava de férias, mas lembrava-me sempre. E naquelas rotinas de agora tenho que fazer física, ai, hoje não, estou de férias. Não, mas eu estava de férias no Algarve, okay. E por isso... Mas quando eu, por exemplo, magoei-me na perna, não vou ao treino. E às vezes tenho que estudar, tenho apresentações no dia seguinte. E não vou ao treino é estranho. E quando me magoo, principalmente, não tenho trabalhos para o dia seguinte e passo ali o dia sem fazer nada. A tarde inteira. Parece que passo ali 10 horas em casa. Olha, Inês, tens feito muitas amigas e amigos, não tens? Sim. Quem são assim os teus grandes amigos? Oh. Isso é uma pergunta um bocado difícil. Não, se não quiseres não digas nomes. Para não... não, eu digo. Eu já tive vários amigos e acho que até tenho mais amigos no ténis do que na escola. E dou mais com os do ténis. Também estás mais no ténis, não? Sim. Mas talvez os principais... Não precisas dizer os nomes, se calhar, não. Senão... Porque... Como é que sabes? Tenho que pensar muito. Vais... Pô, não é só isso, depois é chato. Dizes uns, não dizes outros e eles podem ficar... Mas tens assim alguma amiga que seja... Marote. Francisco Marote? Ou seja, está aí uma amizade entre duas meninas do ténis. Conhecemos-nos em Braga. Foi, no Internacional. E ficaram com uma boa amizade. Uh-huh. Falam muito por Instagram. Quer dizer, eu ligo-lhe quando saio, por exemplo, para o Nacional. Eu ligo-lhe e ela liga-me, uh-huh, para perguntar como é que vão os torneios. O que é que gostavas de fazer? Que sonhos é que tens? Se falaste há bocado em ser campeão nacional, em... Mas tens algum sonho assim a médio e longo prazo, daqui a uns anos, que tu gostavas de... Eu estava em Roland Garros e ser número 1 mundial. O que é preciso para chegar aí? Tens ideia? Treinar muito mais e estar sempre melhor. O que me dizem é que um dia para o outro tenho que ser melhor. Tenho que estar sempre melhorado dia a dia. É isso o objetivo, não é? Uhum. Inês, obrigado por mostrares um bocadinho da tua... como é que começou a tua carreira, dos teus sonhos. E desejo-te as maiores felicidades. Obrigado.